E aí, pessoal, eu sou o Slack Jeff, seja muito bem-vindo a esse canal. Vamos falar hoje do podcast Talk Libre, esse projetinho que eu criei aqui no meu canal, né? Que é, eu tenho três episódios lançados aqui no canal, tá? Que é o YouTube DL Caiu, 2 horas conversando aí com o Carlos e o Dan, né? E também o Andreu. A gente tem mais 2 episódios aqui de Linux brasileiros e temos também sobre software livre no Brasil aqui, tá? Cadê a força software livre no Brasil? Então esse podcast, cara, eu criei esse projeto para quê? Porque eu adoro sempre comentar, eu já tenho outros projetos de podcast aqui no canal que não deram continuidade, mas eu gosto, né? Eu gosto de bater papo com a galera, falar sobre software livre, GNU/Linux, hacker ativismo, cyberativismo, segurança e tecnologia em geral. Por isso que eu criei esse podcast, tá? Mas eu resolvi desassemblar ele. E como assim, Jeff? Botar ele num canal próprio, tá? Então ele tem um canal próprio agora chamado Talk Libre. Ele vai estar aqui o link na descrição para você que se interessou pelas lives e acompanhou, para você se inscrever aqui nesse canal que toda quinta-feira, tá? No meu canal Slack Jeff estava sendo a cada 15 dias, quinzenalmente, né? E aqui no canal dele do Talk Libre vai ser todas as quintas-feiras, tá? Inclusive tem um convidado muito especial aí que vai vir, que é o Júlio Neves, né? O pai do Shell. Ele vai vir ainda nesse mês aqui no Talk Libre falar sobre Shell Script, tá? E bom, eu decidi fazer isso porque o meu canal ele é muito nichado, né? Meu canal tem um nicho muito específico, que é Slack e Shell Script. A gente começou lá do começo com isso e tem muito conteúdo de Slack e Shell Script aqui no meu canal, tá? Então ficou nichado e a galera me conhece por esses dois assuntos, tá? Então resolvi botar aqui o cast aqui, o Talk Libre, para um canal próprio, tá? Pra gente conseguir fazer todos os episódios, beleza? Ele não vai tá no Spotify, eu acho, né? Eu queria fazer mais nesse formato aqui, que é com vídeo, né? Batendo papo com vídeo e tal. Mas talvez a gente bota lá no Spotify também, né? Vamos ver. A gente vai hospedar numa plataforma. Que eu que dei o like ainda aqui, ó. Deixa eu hospedar numa plataforma e talvez pôr também lá no Spotify, tá? Você que gosta só de áudio. Fechou, gente? Então eu convido você aí para participar aqui desse novo canal. Já estamos com 40 inscritos. Lançamos agora, né? Há pouquinho tempo. Fechou? Inclusive hoje vai ter uma live que a gente vai falar sobre anonimato com o Dan, que ele já bateu papo no último Talk Libre, aí, o último episódio, e ele já tá anônima. Agora que ele voltou aí a mostrou a voz aí e tal pra internet, mas ele tava anônimo há 10 anos, cara. Então ele tem muita coisa para passar, muita informação. Fechou? Espero você aqui no Talk Libre. Abraço a todo mundo. Curso slackjeff.com.br. Até o próximo vídeo. Fui. Escreve lá.